baixa a mão, baixa a mão. É o Tchan. Baixa a mão. Rock. Depois eu vou trazer o Rock lá no seu estúdio pra vocês. Vou fazer o Tchan, daqui um cadinho a gente faz o Rock, tá bom? Vou fazer o Tchan, daqui um cadinho. Tem muito Rock, vou fazer o Tchan. Ladies, todas as ações, amorosamente apresentadas.